Karine Ferreira Atena, 7 vezes campeã mineira, 3 cinturões, 4 cinturões, desculpa, 3 medalhas, tá comigo já há 2 anos e 3 meses e resolvemos agora fazer uma transição dessa menina. Vamos botar ela para estrear no MMA. Fala um pouquinho, Karine, pra gente, que você tá como achando. Como ele falou, meu nome é Karine, no mundo da luta conhecida mais como Atena. Estamos aí, 7 lutas, 7 vitórias, graças a Deus, no Muay Thai. E eu e o professor decidimos agora fazer uma transição da luta em pé pra luta mais no chão. Estamos estreando aí no MMA, dia 6 de abril, no Legends of Fight. E espero fazer uma luta boa, como eu fiz as minhas 7 Muay Thai, ter uma boa sequência de vitórias, assim como eu tive. E espero que o meu adversário esteja treinando, porque aqui nós estamos fazendo um ótimo trabalho, treinando muito a parte em pé, tanto a parte no chão, para chegar lá em cima e dar um show pra galera. Então... Bom, você tá pensando que vai chegar lá e só vai trocar porrada? Vai não, viu? Tá afiada no chão. Se prepare, hein? Ou seu braço ou seu pescoço não vai voltar contigo, não. Ei! Hey.